nacional é uma das provas mais importantes que a gente tem no ranking. A gente vê a infraestrutura que ela proporciona a todos nós atletas. É uma das provas que tem mais pontuação no ranking, né, que é a prova de classe 1. Então eu acho que a gente sempre vem focando as atletas de elite ali, acho que só é a principal prova que tem no ano. E sempre tem uma surpresa a mais, né? Então sempre a gente vem naquela expectativa, o que, é que vai ter de novo. A Copa vem inovando com mais umas duas etapas aí, trazendo importantes pontos no ranking da UCI. Isso pra gente aqui do Brasil é muito importante. É, não precisa estar correndo fora do Brasil para buscar pontos no ranking da UCI. E por isso que está atraindo argentinos, chilenos, suíços. Então a galera está vindo aí forte para em busca de pontos. A questão da pista ela é um assunto bem complexo, né? E é de maior responsabilidade do evento. A gente inicialmente visita o local, pensa numa pista onde o atleta vai se divertir, né, que vai ter, ele vai poder usar toda a sua técnica, vai usar, né, o que ele tiver de melhor no equipamento e principalmente que tenha segurança, né, tanto para os amadores quanto também para os atletas de elite. Então uma pista veloz, uma pista que ele consiga realmente ter um processo de diversão no evento. A nivel sudamericano, la Copa Internacional, Leborín, la verdad que es muy, muy importante, una de las más importantes en Sudamérica. Para mí es una de las principales pruebas que más me motiva. A un nivel muy alto, las pistas son muy duras. Acho que eu nunca fiz uma corrida tão constante, mas foi excelente. Eu acho que nós duas estávamos em uma excelente condição física. O que definiu mesmo foi questão técnica mesmo, percurso, e é isso. Praticamente no circuito inteiro eu estava mais rápido do que ele, só que na última subida aqui do apoio eu subia realmente no meu limite e ele conseguia tirar uma diferença considerável de tempo. Então me preocupei sempre em chegar ali com uma diferença que ele tirasse tempo, mas que não fosse suficiente para ele chegar na minha roda. E eu consegui fazer isso na terceira, na quarta e na quinta volta. Então acho que eu fiz uma prova bem consistente, madura, e estou realmente muito feliz. Acho que é uma realização da minha carreira, conquistar uma etapa da Copa.